Partida válida pela fase de grupos por aqui. Promessa de um bom jogo, Caio Ribeiro. Eu tô animado. Imagino dois times jogando pra frente, sem exagerar nos passes de lado. Hoje tem Carlisle United e Schalke 04. A vitória na rodada passada foi sensacional. O time atuou muito bem fora de casa. Hoje é dia de manter a pegada. Depois daquela goleada linda de 4-0, a gente só pode esperar outra bela vitória hoje, né, Thiago? E olha quem tá aí, ó, que grande jogador. Ele foi o destaque da última partida e marcou 2 gols. Tá vivendo um momento especial. Sem dúvida, os adversários estão preocupados com ele. E tá aí a escalação do time da casa. Time pronto e escalado no 4-4-2 convencional, sem invenção hoje, Caio. Espero que pelo menos a bola passe bastante pelos dois jogadores de meio que estão um pouco mais abertos para desembolar esse meio de campo. Confira agora a escalação do Schalke 04. O esquema de hoje é um 4-5-1 ofensivo que, na prática, Caio Ribeirão, 4-2-3-1. Thiago, o Mourinho usou em vários times que dirigiu, o Ferguson usou no Manchester, o Klopp usou no Borussia Dortmund. É um esquema ofensivo e versátil, que não abre mão de um atacante de ofício. Eu também gosto. Tem jeito de linha dura esse aí, ó. Christopher Frölunda vai ser o árbitro de hoje. Começa o jogo, todo mundo animado. Eu tô animado, o Caio tá animado. Voltou pro goleiro e o jogo vai ficando chato desse jeito. Vamos ficar de olho nesse ataque. E a bola sai pela lateral após o desarme. Cruzamento feito. Cruzamento era cheio de veneno. A defesa foi muito bem. E aí a zaga fica com ela. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Entregou a bola para a defesa. Corte feito. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Tá sem marcação e ele vai avançando. E o outro time já tá com a bola. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Olha só, rodar a bola assim não vai adiantar nada, hein? Vai pintar ataque perigoso. Bola enfiada com categoria. Veio o chute. Finalização mal feita, saiu por cima do gol. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Cruzou. Chega bem a defesa para cortar o cruzamento. E o outro time já está com a posse de bola.
E eles perdem a bola. Ele chama o goleiro para o jogo. Roubou a bola, tá na área. Tá marcado o pênalti. Que bobagem da defesa. O juiz acertou, Caio? No pênalti, sim. Mas ele mostrou só o cartão amarelo. Era para ter expulsado. Antes mesmo do replay, já tinha dado para ver que o carrinho pegou o outro jogador. Foi bem o juizão. O árbitro estava bem posicionado em cima do lance e tinha que apitar mesmo. E tá dentro da caixinha. Gol de pênalti. Com muita consciência. No replay, deu para ver que ele olhou pro goleiro antes de bater. Deitou no cara, que é isso. Pênalti bem cobrado é o que entra. É assim que funciona. Então, claro que esse pênalti foi sim bem batido. Valeu o esforço para fazer o corte. É falta. Foi bem o árbitro. Amigão, aqui no FIFA deu esse tipo de carrinho aí. É pedir pro juiz marcar falta, né? É difícil entrar firme assim e pegar só na bola. Na minha opinião, foi um carrinho completamente desnecessário. Choupo-Moting. Chega na dividida. Gás. É muito passe e nenhuma objetividade. Manda direto. Uma pancada em cima do zagueiro. Goretzka. Vai chegando bonito. Vai de cabeça erguida. Interceptação sensacional, era uma bola difícil. Kolasinac. E a bola sai pela lateral após o desarme. Choupo-Moting. Ah, perderam a bola. Olha a bola na área. A zaga leva melhor e fica com a bola. Falta marcada. Vai vir cartão? A arrancada é boa e pode. É a chance de empatar o jogo. Tá certo, sair jogando aí às vezes é perigoso. Pressa nenhuma para finalizar a jogada. O time vai fazendo a bola rodar. E a defesa acabou com a festa. Goretzka. Tem bastante jogo ainda, 3 minutos de acréscimo. Perdeu a posse de bola. E acaba o primeiro tempo, por enquanto, 1-0. Fez um bom jogo até agora esse daí, né, Caio?
o autor do gol que está dando a vantagem no placar. Vamos ver se ele mantém esse mesmo nível agora no segundo tempo para o jogo ficar um pouquinho mais tranquilo. O técnico coloca mais um atacante em campo. Não tinha muita opção, né, Caio? Não, Thiago, ele precisa atacar. A cada minuto que passa, o empate fica mais difícil. Chega de descanso. Vai rolar a bola no segundo tempo. O time tenta a jogada ali na lateral. Lance perigoso! E aí o chute não saiu do jeito que ele queria, bola para fora. Corta a zaga. Kolasinac. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Ovedes. Perdeu a bola nessa dividida. Próxima bola fora, teremos substituição no time visitante. Tá sem marcação e ele vai avançando. Cruzou. Fechou o ângulo do cruzamento. E ele foi desarmado, mas ficou com o lateral. A defesa estava esperta e interceptou o lateral. Desarme feito. Abriu o jogo na lateral. Cruzamento na área. Choupo-Moting. Chegamos aos 15 minutos. Temos mais meia hora de jogo. E ele se manda para o ataque com a bola. A defesa levou a melhor e parou o cruzamento. Bola enfiada com categoria. Foi pro gol. Pegou na orelha da bola, mandou longe. O treinador coloca um jogador descansado na equipe para segurar a vantagem. Vamos ficar de olho nesse ataque. Olha só, rodar a bola assim não vai adiantar nada, hein? Cruzou. Chega bem a defesa para cortar o cruzamento. Tira a bola de lá. Escanteio. Subiu de cabeça. É escanteio outra vez, a bola não sai dali. Bateu de cabeça, defende, bateu direto e a bola tá no gol! A defesa não falou a mesma língua nesta cobrança de escanteio, não é possível. Vai pintar o replay do gol pra você. Daqui é fácil falar, Thiagão. Mas se o goleiro tivesse mandado para escanteio, não teria dado rebote. E aí não teria saído o gol. Maier. Goretzka. Gais. Vai chegando bonito. Vai de cabeça erguida.
O técnico do time da casa vai mexer no time. O relógio está marcando 25 de jogo. Faltam mais 20 minutos. Bola roubada na lateral. Vai pintar ataque perigoso. Passe perfeito ali na frente. É só tiro de meta. Será que ele está saindo por causa do cartão amarelo? O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Ganhou a dividida. E o outro time já está com a bola. Bola de volta no goleiro, o jogo não flui. Kolasinac. E aquele favoritismo claro ficou só no papel, Caio. Dentro de campo não apareceu. O time mais forte não conseguiu impor seu jogo, Thiago. A verdade é essa, não está rendendo tudo o que pode. Aogo! No travessão! Defesa maravilhosa! Falta marcada. Será que ele vai mostrar cartão? Vai bater um papinho? Como é que é? Foi um lance perigoso e vale a pena ver de novo. Olha aí na tela. Virada de jogo. Tá sem marcação e ele vai avançando. Vai pro gol. Defesa sensacional do goleiro. Vai bem o goleirão. A bola sai, é escanteio. O placar não tá definido. Olha o cabeceio. A verdade é que o cara deve estar uma pilha, Caio. Errou feio. Seria importante demais ter feito esse gol agora, Thiago. Faltou tranquilidade no momento de definir. Ganha a dividida. A marcação interrompe a jogada. Lateral. Desviou no jogador. Lateral por ali. Restam poucos minutos de jogo. O placar está empatado. E ele cima. Eles ganham uma chance de bola parada no finalzinho do jogo. Pintou cartão amarelo para ele. A barreira andou claramente. O juiz não fez nada. Subiu a plaquinha de acréscimos e a torcida do time da casa agradece. Vem bastante tempo por aí. A torcida se animou ainda mais quando viu a plaquinha dos acréscimos. Eles acham que ainda dá tempo de vencer. E dá mesmo. Que boa chance. Quem sabe agora eles conseguem marcar o gol da vitória. Perdeu a posse de bola. Sam. A jogada pode começar no lateral. O juizão apita para encerrar a partida. 1-1 no placar. E a impressão que a gente teve durante o jogo se confirmou nos números de finalização, Caio. Foi desigual mesmo, Thiago. Tá na cara que um dos times deixa o campo muito mais satisfeito com esse empate. Caio, o que você achou do desempenho dele hoje? Foi bom, né? Jogou muito, Thiagão. Se não fosse pelo gol de empate que ele marcou, o resultado podia ter sido outro.
marcado o pênalti. Que bobagem da defesa. Antes mesmo do replay, já tinha dado para ver que o carrinho pegou o outro jogador. Foi bem o juizão. O árbitro estava bem posicionado em cima do lance e tinha que apitar mesmo. Bateu de cabeça, defende, bateu direto. E aquele favoritismo claro ficou só no papel, Caio. Dentro de campo não apareceu. Aogo! Defesa sensacional do goleiro. Vai bem o goleirão.